sabem o que tem que fazer, este Legnac, ó. Ó. Eu sei, vocês tá, sabem, eu sei, pra tá, comemorar. Vamos, bota a janela pra gente. Vamos bater nesse mid. Bota a janela pra gente. É. Ah, vocês estão trolando, né? Não. Caraca. Ué, eu não acredito, Toma, toma. Mano, cara. Toma, meu toma. Deus. Meu Deus, aí, velho, ó, vamos ver. Achei que era festa. Ele tá banido. O Gal tá banido. Já saiu no Twitter, velho. Penalidade máxima. Banido. Cara, vai ser pro A, tá? É, eles mostraram. Agora vai passar ele, Passou na L minha. Tá. Eu rodei. Passando A ou L? L. Tô chegando contigo, Lemão. Tem mais. Passando L, passou? Fudeu. Abandonei L.